bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here. Olha. E eu até parei aqui, tô segurando o Todd, porque o Todd veio pra ir lá pra perto do guerreiro, mas do pretinho, e aí vira uma confusão de cachorro, uma briga, gente. Eu tô aqui segurando ele, pra ele não ir pra lá. E assim, parei aqui pra avisar vocês, pra mostrar a minha obra também. Olha lá, gente, ó. Olha que linda, minha casa já tá quase pronta. Eu sei que muitos de vocês estão me perguntando, Fran, como é que tá a reforma? A reforma vai indo, tá, gente? Eu expliquei até esses dias no Instagram que a reforma é conforme a gente vai ganhando. Então, aquele dinheiro que a gente ganha, a gente vai lá, compra um cimento, compra uma areia, compra uma coisa, compra um ferro, compra outra coisa. E vai na medida do possível, na medida daquilo que a gente recebe. Vai ficar pronta agora? Não vai. Então não vamos nos estressar. Eu já não tô mais estressada, já tô conformada que vai demorar. E é esperar, né, gente? Não adianta, porque também se a gente ficar muito endividado, depois a gente não consegue nem ter paz, né? Então eu não quero isso. Eu falei pro meu esposo, todo mês a gente faz um pouquinho. Cada mês a gente faz um pouquinho e vai fazendo aos poucos tudo que tiver para ser feito, né, pessoal? Mas estou bem feliz. E assim, se fosse outra situação, se a gente tivesse dinheiro, o que que a gente faria? Pagaria, sei lá, 3, 4 pedreiros, compraria os materiais tudo de uma vez e pronto. No outro dia a reforma já estava acabada. Seria muito bom. Mas como isso ainda não é possível, a gente vai fazendo na medida das nossas... que as nossas finanças conseguem corresponder. E eu tô muito feliz, gente. Feliz com os cachorros também, com o progresso ali do guerreiro, né? Ele tá muito bom. Eu tô só chateada por isso, que eles estão brigando muito. Eu não sei o que é que eles estão assim tão... Eles não, ainda não se entenderam. Até com esses pequenos aqui, a gente não deixa nem ficar muito perto. O Todd, esses dias, eles bateram no Todd. Foi um bolo de cachorro e foi até complicado para tirar o Todd lá do meio. E é um perigo, porque esses cachorros pequenos, é uma mordida do cachorro grande no cachorro pequeno, pode ser fatal, né, gente? Mas a gente está tentando conciliar, às vezes a gente solta eles para ver se eles fazem uma amizade, mas ainda está tenso. Eles não querem ser amigos, eles querem ser inimigos, eu não sei por que eles estão assim. E a gente está conversando com ele. Se você tiver uma ideia, uma sugestão aí, Fran, faz isso, que isso dá certo, eles vão ficar amigos. Eu aceito a sugestão de vocês, deixem nos comentários, eu vou ficar muito feliz. E vou mostrar agora os meus marrecos para vocês. Muita gente me perguntando nas redes sociais, Fran, e os teus marrecos? Eles estão lindos. As minhas galinhas também. Vou mostrar a tela ali. As cocá estão uma benção de Deus. Vou mostrar tudo agora para vocês. E é só um resumão do que está acontecendo por aqui no sítio. E eu tinha que fazer esse vídeo para vocês também, para explicar sobre a reforma. Que a reforma, ela vai ser feita na medida do possível. E a gente não está com pressa. Daqui para o ano que vem, a coisa fica pronta e a gente se muda para cá. E eu mostro tudo para vocês, tá bom? Olha esse dia. Que dia lindo. Eu tava ali conversando com vocês, as cocas tudo ali perto de mim. Vai não, Todd, espera. O Todd corre já para ir caçar conversa lá com os cachorros grandes, aí é um perigo. Olha, minhas galinhas estão todas aqui. Depois eu vou fazer outro vídeo, gente, mostrando a horta para vocês, atualizando sobre a horta, tá bom? Olha aí, os marrecos, os gansos, que é aqueles três ali, ó. Estão ali dentro da casinha. Olha aqui a tela, tanto que ela ficou alta, gente. Ela tá da mesma altura da casinha aqui, ficou bem alta. Mas ainda assim as cocás conseguem pular ali para aquele lado, gente. E aí tem muita raposa, já foram 6 cocás que a raposa comeu, pessoal. Só para vocês terem noção. Porque elas avoam, as cocás, elas avoam, elas não ficam parada num lugar só, né? Elas gostam de voar. Por mais que a gente cortou as asas das cocás, mas ainda assim elas avoam, gente. Então, quando elas avoam, é um prejuízo.
Porque a raposa vem, pega mesmo, e é uma tristeza, né? Só Deus na causa. Os marrecos estão ali pegando um solzinho, gente, mas na hora que amanhece eles já tomam um banho, olha lá o sol. Eles já tomam um banho, eles já ficam aquela loucura para banhar, porque eles são bem calorentinhos. Muita gente me perguntando como compro os ovos de marreco. Eu comprei no Mercado Livre. E assim que eu terminar a minha reforma, eu quero comprar mais ovos de marreco, porque agora eu só estou com 3 marrecos e eu quero ter mais, porque eles são muito fofos, né, gente? Olha, nós estamos chegando aqui novamente no Guerreiro. Eu vou mostrar a casinha do Guerreiro, gente, que linda que ela ficou. Muito bem feitinha, Edmilson que fez essa casinha, ó, vocês estão vendo? Vai não, Todd. Olha, que gracinha, olha lá ele. Ali, Guerreiro, ali, volta, volta. Olha, gente, ela é toda bem feitinha com madeira e o pedreiro, ele tem que cheirar, gente. Ô, gente, mas ele é muito carinhoso. Ainda tá bem machucado, a gente ainda tá passando um remédio. Não vai, Todd. E aí ele não tomou banho, gente, devido ao machucado, mas a gente vai banhar, tá higienizando todo dia. O Edmilson raspou, deixa eu mostrar, calma que eu vou mostrar. Deixa eu mostrar ali. O Edmilson raspou ali, gente, porque o pelo tava meio endurecido. Então o Edmilson fez tipo uma... pra ficar melhor, pra higienizar. Olha, ele doido pra pegar o Todd. Deixa eu mostrar a casinha. Espera, Guerreiro. E a casinha, gente, toda bonitinha, olha só. E aí o pedreiro, a hora que terminar ali, ele vai vir e vai fazer um alicerce de cimento mesmo, com tijolo, pra gente colocar a casinha em cima. Porque quando chover, olha lá quem tá ali, quando chover pra não molhar, porque agora tá na época da seca aqui, né? Olha lá, Xane, Xane do céu, esse cachorro te pega, amor, vem. Mexe não, Guerreiro, não vão. Vem, Todd, vem, Xane. O Xane tá com medo. O Xane é porque ele quer ser amigo e o Guerreiro não quer, ó. Vem, Xane. Sai, Todd. Então, gente, a casinha ficou ótima. À noite a gente coloca a almofada lá dentro pra ele. Mas, assim, ele gosta de ficar aqui fora. Ele entra lá dentro da casinha poucas vezes. Mas ele tá lindo, ele tá com medo do Xane. Xane, o Xane tá todo arrepiado, gente, olha. Olha lá, que lindo. E ele tá assim, gente, às vezes, por que que ele tá preso? Porque ele briga muito com o pretinho, então por isso que ele tem que ficar preso. Eita, mãe, mas tá lindo, dá a mão aqui, olha a cor da minha mão, gente. Dá a mão, dá a mão, dá a mão. Sai, Todd. Gente, mas era isso, pra você aí que tava com saudade do Guerreiro, ó. Ele tá lindo e tá forte, e tá dengoso, e tá custoso, briguento, briga com os cachorros tudo. Por que que é assim, amor? Não pode ser assim, não. Não pode. Dá a mão aqui pro povo ver que tamanho que é sua mãozona. Dá a mão, olha aí, gente, ele dá a mão. Põe a mão aqui, dá aqui, bate aqui, aí, olha o tamanho, gente. O Todd, olha o tamanho do Todd. A mão dele, gente, dá uma do Todd. Ele é muito grande, aí, tá bom. Mas ele tá muito saudável, muito sadio, graças a Deus. Ele tá um pouco debilitado ainda. Lógico que ele não tem a mesma força do pretinho, porque, né, ele ficou muito tempo doente. Então a gente reconhece que o pretinho é bem mais forte do que ele. E hora que solta, gente, esses cachorros, eles se embolam aqui no quintal brigando. É uma coisa assim, tá uma coisa terrível que eu não sei o que fazer. É, pra eles dois ficarem unidos, até com esses aqui, ó. Porque esses pequenos, igual o Todd, o Bob, vê eles brigando. E aí eles entram todo mundo na briga. É uma coisa terrível mesmo. Dá tchau pro pessoal, dá tchau. Dá tchau pro pessoal. Fala que você gostou da casinha. Aqui, vem, vem. Dá tchau. Dá tchau pro pessoal. Bora. Vem, Xane. As cocás estão todas ali. Olha que sol, gente. Que dia mais lindo. Tá um dia abençoado. Olha. As cocás estão cantando, olha.
tudo cantando, tá um dia maravilhoso. Depois eu vou fazer outro vídeo atualizando aqui a minha horta, tá mostrando meus pés de limão para vocês que estão todos carregadinhos, ó. Olha aqui as cocas, as galinhas, estão tudo aqui, gente. Ei! Mas eu espero que vocês tenham gostado dessa atualização aqui do que está acontecendo aqui no sítio. Que Deus abençoe vocês. Um beijo enorme. Ficam todos na paz. Que Deus abençoe. The world seems small. We can sit together.